O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos, por sua paixão e cruz, à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Com São Francisco e Santa Clara, no dia a dia, aprendemos a ouvir a voz de Deus, a voz do coração misericordioso, assim como Deus é misericordioso. Aprendemos a nos entendermos, conviver com os diferentes, os que pertencem ao nosso grupo e aos que não pertencem ao nosso grupo. Na empresa, somos desafiados a conviver com todo tipo de gente porque buscamos a garantia do emprego. Assim devemos viver e nos comportar em todas as instâncias da vida porque somos todos filhos de Deus. Nesses dias quaresmais, temos a oportunidade de aprender a conviver e a edificar a relação favorável, despertando ao nosso redor uma verdadeira amizade social. Os desafios são grandes em tempos de polarização, mas a força do Evangelho nos une e nos chama à conversão. Converter-se é um ato normal para buscarmos os caminhos da superação, do diferentismo e entender que perante Deus somos todos iguais. Ninguém se salva sozinho e muito menos com imposições. É um convite natural, livre, simples, porque a verdadeira ação evangelizadora nos chama para o amor e a paz. É o que todos desejamos. Rezemos para que os nossos jovens possam fazer uma bela opção vocacional e estejam a serviço da construção de um mundo de justiça e de paz. Senhor Jesus, enviado do Pai e ungido do Espírito Santo, que fazeis os corações arderem e os pés se colocarem a caminho, ajudai-nos a discernir a graça do vosso chamado e a urgência da missão. Continuai a encantar famílias, crianças, adolescentes, jovens, adultos, para que sejam capazes de sonhar e de se entregar com generosidade e vigor a serviço do Reino, em vossa Igreja e no mundo. Despertai as novas gerações para a vocação aos ministérios leigos, ao matrimônio, à vida consagrada e aos ministérios ordenados. Maria, Mãe, Mestre, discípula missionária, ensinai-nos a ouvir o Evangelho da vocação e a responder com alegria. Amém. Que o Senhor vos abençoe e vos proteja, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.